Pois é, começamos no chicote de novo, né? A organização para começar a montar o chicote da moto. Aqui, gente, eu tirei a capa original, passei a fita adesiva, tirei a capa original, passei a fita adesiva, tirei a capa original, passei a fita adesiva. Só falta colocar essa capa aqui, que é essa, e ela tá com aquela cola velha gosmenta. Ó, ó, detesto isso. Gosmenta. Aí pronto, terminou aqui, vou fazer aqui, né? E todas essas brechas vai ser... Eu vou passar a fita adesiva, porque já acabou a fita adesiva, certo? Mas o chicote tá aqui, ó, todo novinho o chicote da moto, cara. Mas tá todo novo mesmo, não tem nada sujo, nem com óleo velho, com nada. Os contatos já tudo no ponto. E eu já vou colocar o chicote na nossa ilustre, né? Eu vou colocar e jogar aqui o chicote. Não é colocar, é jogar aqui. Eu vou jogar aqui para não ficar bocado de coisa no meio da casa, fazendo aquele sarapatel todinho, né? Organizar esse negócio aí. E aqui também já fiz umas organizações. Eu sei que eu não tô gravando para vocês. Deixa ninguém comentar aí no WhatsApp, nem no Instagram. Aqui, ó, que foi o que é de peça de motor. Eu já tô fazendo uma pré-organização também, né? Carenagem de moto, tudo. Já tirei as bronzinas, já tirei as bronzinas de caixa, já botei as bronzinas tudo no saquinho. Então, enfim, tô fazendo tudo que já tem que ser feito aí. Beleza? Radiador já pré-montado, os escapamentos estão todos ali. Falta limpar filtro de ar, suporte de placa, essas besteirinhas aí. Mas o resto, essa rabeta eu já vou fazer uma pré-montagem dela também. Porque assim, gente, o meu objetivo é ocupar menos espaço possível. Já tava com muita bugiganga aqui, sabe? Muita coisa assim espalhada, muita peça espalhada, e isso não é legal. Esse negocinho de peça espalhada vira e mexe, dá um caô, acaba perde um negócio, perde outro. Aí já sabe, né? É uma zoada. Então é isso. Rapaz, já retifica, ainda não falou comigo, não ligou, não fez nada. Eu tô esperando ele falar pra levar um pistão pra lá. E ele já fazer, né, o que tem que ser feito lá no cilindro. Conferir as medidas e etc, essas coisas aí. Quando chegar aí, graças a Deus, a moto já vai estar, já está limpa, já está lubrificada, já está com graxa em todo o carro. Enfim, a moto já está pronta. O quadro, o esqueleto da moto já está todo completamente revisado, com graxa nova, com tudo. Porém, eu não estou confiando nessa graxa. Vou rodar uns quilômetros aí e vou fazendo tudo novamente. É, pois é, vou fazer mesmo, gente. Vou fazer, quem vai fazer a revisão sou eu, porque o orçamento que foi, eu procurei um amigo meu fazer um orçamento aqui, passa de 2.000 fácil aqui para fazer o que eu tô fazendo. Passa fácil. Um amigo meu mecânico disse, Márcio, é facilmente aí, passa de R$2.000 para você fazer o que você tá fazendo. Tirar tudo. Organizar a fiação. Se bem que a fiação da sua moto não tava ruim, mas limpeza, observar esse trabalho minuciosinho que você tá fazendo aí, é negócio de... A entrada é R$2.000, a entrada.
Não tem ponto de correr não, cara. É muito trabalho, é muita coisa. Pra quem tá no canal assistindo, é ligeiro, é vídeo de 10 minutos, é vídeo de 15 minutos, pá, no instante passa. Mas pra quem tá no moído aqui, meu amigo, é peia. É peia. Quer fazer aí? Meta cara. Meta cara, depois não para no meio do caminho, viu? Para no meio do caminho não, que é bronca. Pra quem tem oficina, equipamento, tudo, aí se torna mais fácil. Voltamos aqui. Vai ter limpeza dessas peças aqui também, ó. Vou desmontar uma por uma. Vou limpar tudo, disco, tudo vai ser limpo aqui, tudo. Que for de bagaço, de limalha, essas coisas, tchau, vaza. Aqui já sabe, vai pra lá. Tem a tampa do motor, se eu não me engano. Separei os parafusos e tampa do motor, já tá organizado. Tampa do motor também. Vou dar uma pintadazinha ali que merece. Eu não tô achando legal. Escapamento da moto, gente. Eu não sei se eu vou manter ele apenas assim, polido, ou se eu vou lixar mesmo, fazer um negócio. Não sei. Isso aqui não é uma coisa que não. Pra mim, isso nem vai nem vem, sabe? Dar uma organizada aqui e vim pra madame. Deu certo, hein? Aqui, ó. Já tá com um parafusozinho. Deu tudo certo aí, graças a Deus. Esse parafuso dela achei, né? Tinha um parafuso aqui que era Phillips. Achei o dela, né? O parafuso. Não é que seja o dela da moto, porque não tinha. Mas é o parafuso compatível. É um 10 dessa forma aqui. Então tá aqui. Aqui já tá com parafuso. Os parafusos que faltavam nessa moto, gente, que tava faltando, já era, já tá tudo aí. Aqui, ó. Faltava um, já tá aqui. Aqui tinha. Aqui tinha. Não, o que faltava era esse aqui. Continua faltando. Pronto, bem lembrado. Esse aqui que é o do. Da pecinha daqui, que essa moto não veio com essa pecinha aqui, ó. Não veio com essa parada. Eu vou fabricar uma e colocar isso aqui pra funcionar. Deixar esse freiozinho justinho assim, ó. Beleza? Então tá tudo show aí. Só resta um parafuso agora. Esse aqui já tá no canto. Aquele ali já tá no canto. Buzininha já tá no canto, claro, não tá ligado. Os conectores, tudo de boa, tudo novinho. Olha que coisa linda. Você tá doido? Já tem um pré-aperto aí nos parafusos. O óleo, já falei pra vocês. Lá embaixo, ó. Lá embaixo o óleo, certo? Óleo lá embaixo. Mas por quê? Gente, porque é o seguinte, eu já troquei, ó, já fiz a limpeza do sistema. Já fiz, já tá tudo aí organizado, freio. As pastilhas aqui já tá sofrida, já morreu essas pastilhas. Então assim, vai ser comprado pastilha nova. Quando eu comprar as pastilhas novas, que eu abri os pistão, ele volta pro nível de óleo. Vocês entenderam agora por que que o óleo tá baixo? Quando eu apertar as pastilhas ali, vai subir óleo. Vai subir e vai dar nível. Então pronto, aí eu não tenho mais o que fazer. Entenderam? Então passo o macete pra vocês aí. Você que não sabe disso. Já passo o macete. A mesma coisa é o traseiro. Pastilha tá ruim, óleo baixo. Pronto, assim que botar a pastilha nova, que abrir as pinças, volta tudo ao normal de novo. Falando em freio traseiro, gente, ainda falta engraxar as borrachas com silicone de freio mesmo, de borracha. Essa aqui e essa aqui, ó. Certo? Essas duas aqui ainda faltam ser engraxadas. O resto aí tá tudo top. Os cabos também já tá tudo top, tudo no ponto. Aí, diga isso, não é bonito um negócio desse? Você tá doido. Bonito, negado, é bonito mesmo. Tudo limpinho, gambiarrazinha resolvida. Tinha outra gambiarrazinha do pezinho resolvido. Agora falta só comprar adesivo, né? Fita adesiva pra gente finalizar aqui. Tirar essas brechas aqui, ó. Deixar tudo sem brecha, sem nada. Aqui também tá sem brecha. Deixar tudo no ponto. Aqui, ó. Depois disso tudo, jogar no esredão.
Pois é, gente, finalizando por aqui. Colocar só a capinha. E tchau. O resto já tá tudo pronto. Já posso vir pra cá. Mas antes eu vou fazer outras coisas. Quase no lugar, tá de pendurado assim, ó, porque ainda vou colocar a pecinha daqui para organizar direitinho, né? Aí vou tirar esse lado aqui para cá, para cima, para não ficar pendurado, só para não marcar. Mas a fiação todinha já tá no seu lugar, já tá tudo show de bola. Chicote sem passada, tudo preso, os encaixezinhos aqui, ó, tudo presinho no quadro, né? Que ele é preso aqui no quadro. Aqui, preso no quadro, aqui preso no quadro. Os conectores, terra, sensor. Aqui é tudo lá para baixo, sensor de pé, etc. Aqui é motor de partida, né? Vem por aqui, motor de partida. Positivo, sensorzinho, chicote encaixado, relé encaixado. Fiação para a parte da lanterna, pisca, etc. encaixado. Aqui também tudo limpinho, encaixado, tudo bonitinho. Olha só coisa linda isso aqui, ó. Tudo limpinho, velho. Buzininha já ligada. O resto eu tenho que fazer, não. Ei, negada! Fiação no canto, como eu falei pra vocês e mostrei, né? Joguei tudo pra cá agora, ó. A parte de injetor, bobina, certo? Tá tudo pra cá. Aqui tá os injetores. Subindo aqui tá bobina, sensor da caixa de ar, etc, etc. Pronto, agora eu vou botar a capinha daqui, da bateria. E o resto aí tudo top. Tudo zeres. Não sei como é que tá a luz pra vocês aí, não sei como é que tá funcionando não, mas aqui pra mim tá top. Tá nova não, tá se amostrando. Pra cá tá tudo encaixado já. Aqui tá tudo pronto. Falta só pisca, lanterna, etc, etc. Certo? O resto aqui, show de bola. Só ali que eu não tô gostando. Eu vou colocar logo a pecinha pra deixar isso aí melhor. Aí, gente, comecei a desmontar
E aí vou ter que arrumar um alicate daqueles. Alicate de presilha, né? Tá cheio de limalha aqui. Tem que limpar essas engrenagens tudinho. Tem limalha demais aqui dentro. Ali dentro, onde tem o orifício do óleo, tão vendo? Só tem grafite de limalha. Deixa eu pegar aqui, passar a mão aqui. Ó. Tem que fazer uma limpeza federal aqui em tudo. Esse cara e aquele cara ali, ó.